ここのみんなに見せつけてやる。ハイボールは任せてくれよ。パスから流れを掴むぞ。E aí turma, tudo bem com vocês? Reze aqui na área trazendo mais um vídeo de Captain Tsubasa Dream Team aqui pro canal. Hoje eu pretendo rodar mais uma roleta aqui, a roleta do Barcelona, que tá aí faz alguns dias já. Eu tava me segurando para não rodar essa roleta, mas eu tava pensando, né, aquela história que eu falei no banner do Pierre. Eu agora tenho que buscar algumas peças pro meu time. E esse Tsubasa azul, eu acho que vai encaixar um pouquinho melhor do que o Tsubasa DF que eu tenho, que está um pouquinho ultrapassado. E na pior das hipóteses, ver esse Luikau aí, um atacante vermelho também, vai estar um pouco, talvez seja um pouquinho melhor do que o Schneider DF que eu, meio antigo, que eu também tenho. Então, vamos tentar aí ver se a gente consegue alguma dessas coisas aí. Então, sem mais delongas, bora lá girar aqui. Primeiro giro, lembrando que essa roleta ela não tem nada garantido. Nas três etapas, tá? Então, tô tentando a sorte, tentando mesmo. Ó, aparentemente nada nesse primeiro giro. Ih, nada, né? Vou até pular a animação aqui. Já começamos tirando zero, tá? Guys, aquele cortezinho maroto, porque a bag encheu, tá? Vamos pro segundo giro. É, lembrando que o benefício que a gente tem... Opa, entrou até o fim no meio do caminho. É um quarto giro gratuito. Pelo jeito aqui também nada no segundo giro, né? Deu esse brilhozinho aqui, mas normalmente é SR, tá? Esperar só um pouquinho, ó. Pode ser que não, pode ser que eu esteja enganado. Ó, brilhou, um SSR, hein? Um SSR. Vamos ver, só falta não ser do banner, né? Ih, tá lá no finalzinho. Vamos ver o que que veio. Putz. Ah, cara, é do Barcelona, mas... Desculpa a palavra, mas eu já tenho esse cara, mano. Nem... Eu fico chateado quando acontece isso, mano. Vem um dos caras que vem o SSR, não é do banner. Puxa, você fica assim, eu dei sorte, mas ao mesmo tempo não dei, velho. Poxa, você vai ficar triste agora, velho. Mas, vamos lá. Vamos pro terceiro giro. Vamos pro terceiro giro, quem sabe, né? Esse terceiro giro aqui, né? Vamos lá. Ixi, nada. Vou até pular aqui. Ótima esperança, fica pro giro grátis mesmo, né? Sei lá, vocês estão achando que vem? Eu tô achando que não vem não, hein? Achando que não vem nada. Vamos pro último giro. Dedinhos cruzados aí. Poxa. Tsubasa. Podia dar as caras aí pra mim, né? Ih. Oh. Brilhou. Bom, pelo menos deu um brilhozinho de SSR ali. Vem um SSR. Vamos ver, né? Vamos ver se pelo menos é do banner dessa vez. Vamos ver. Aê! Isso! Pô! Aí, cara! Feio Tsubasa! Isso! Poxa! Pra valer a pena, hein? Eu ia falar igualzinho aquela roleta. Eu não lembro qual que foi. Foi no giro grátis que veio, cara. Nossa! Muito bom esse Tsubasa ter vindo aí. Nossa, cara! Eu já tava aqui achando que ia ser igual a roleta do Misaki, sabe? Que... Eu ia passar em branco. Vamos só ver se ele abre os estados aqui. Então, guys, ó, ele tem o status mais concentrado no chute, tá? O Tsubasa DF azul, ele no geral ele tem mais força e tal, mas os status dele tá mal distribuído, então acaba que o chute dele não tá pegando muito o meta atual. Então, eu acredito que esse aqui já esteja um pouquinho melhor, né? Você já vê que que o status dele já se destaca, né? É, isso aqui depois eu vou ver as melhores skills para ele direitinho, né? Eu tenho alguns Tsubasas para queimar nele. Ele tem algumas etapas ali
latentes, precisa de ter jogadores de clube para ativar o bonde dele. Infelizmente, isso por enquanto não, vai ficar meio inútil no meu time. Mas assim, é mais para substituir o Tsubasa mesmo que eu falei, tá? Então é isso aí, galerinha. Eu vou me despedindo por aqui. Esse vídeo deu bom, tá? E só lembrando que eu falei do Misaki DF, não veio nada no vídeo, tá? Mas eu sempre falo para vocês acompanharem minhas redes sociais. Ele veio depois. Eu juntei. Eu resolvi não gravar um segundo vídeo, né? Para não ficar muito entre aspas, explorativo, né? E ele veio, tá? Ele veio para mim no último dos três giros, mas veio, eu postei lá no Instagram, tá? Então meu time tá ficando bacaninha. Inclusive, estou preparando mais conteúdo aí. Se você está caindo aqui pela primeira vez no canal, se inscreva. Se você já acompanha o canal, se ligue. Vou trazer em breve PVP. Estou voltando para o PVP do jogo, tá? Estou trazendo algumas coisinhas legais aí de Tsubasa para o canal, tá? Então, se inscreva e ative o sininho. E se liga aí no canal para os futuros vídeos, tá? Vejo vocês nos próximos vídeos aí. Um forte abraço. Falou, valeu. Fui. We'll be right back.